Codorniz, codorniz, tira a mão do nariz. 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 Codorniz, do nariz, tira a mão da codorniz. Do nariz, do nariz, tira a mão da codorniz. É anis, é anis, é uma planta cana. O que é que rima com is? Anis. Anis é uma palavra que pardamis, pardamerda não rima. Não, não rima. Peço-lhe desculpa. Não rima. Codorniz, codorniz, tira a mão do nariz. Nariz, tira a mão da codorniz. Codorniz, codorniz, tira a mão da codorniz. Nariz, codorniz. Agora para o final. O quê? O final, para terminar. O final. O que é o final? Que é uma música, a música para ter que ter um recital final. Um, dois, não, sete. Não, é o fim. Não, é fim. O fim, acaba por aqui. Codorniz, codorniz, tira a caca do nariz. Ou não é? Pronto, fica por aqui. Está feito.